A Associação Futebol Popular do Conselho de Espinho tomou posse na passada sexta-feira, dia 4 de março, na sua sede social com a presença de várias entidades civis, desportivas e militares. Perante um auditório completamente esgotado, os novos órgãos sociais tomaram posse para o biênio 2022-2024. Durante o último biênio, a Associação de Futebol Popular do Conselho de Espinho levou a cabo um conjunto de iniciativas que proporcionaram ao futebol popular uma evolução significativa na sua organização e projeção. Por isso, as expectativas para o próximo mandato são elevadas, realçando a entrada de novos elementos nos órgãos sociais, cumprindo a lei da paridade. Sob o lema "Somos Todos AFPCE", inicia-se uma nova fase na afirmação do futebol popular espinhense.